Naquele tempo, nós não existia gado, não. Nós comíamos capivara, macaco, catitu, queixada. Às vezes mata onça com flecha. Arma de índio, só flecha. Não tem outra, não. Com o aumento da entrada dos fazendeiros, dos garimpeiros, a terra do meu povo, do povo Macuxi, começou a diminuir. Bom, primeiro a gente, quando criança, a gente viu um massacre aos povos indígenas aqui. Aqui o Maturuca, ela é concentração de reuniões, de festa e concentração de lideranças importantes, assim. Que a gente ganhou essa luta com essa parte de conquista com muita firmeza, com muito respeito. A gente não levou nada, ninguém gerou violência para ganhar através de violência. Então a minha responsabilidade é chamar para uma cultura. Você que tem a identidade, você é um povo. Se você não tem identidade, se você não tem sua língua materna, você não é nada. Nós fizemos nossas feirinhas para vender nossos produtos, para a gente conseguir um dinheirinho entre nós mesmos, né? Trazendo nosso milho, nosso feijão, o arroz, a banana, a galinha, também a carne bovina que nós já estamos criando, né? Meu nome é Anatólio Julião. Eu fui criança aqui nessa casa. Essa casa foi. Meu pai morou aqui, Francisco Julião, e eu tô com uma equipe aqui que queria dar uma olhada rápida na casa. Papai sempre gostou muito de casas estilo colonial, ele dizia assim, né? Na época dele ir embora, para ele não ficar muito tempo lá, para não ter direito a nada, aí o camponês teimava em ficar porque não tinha para onde ir, aí eles passavam o trator por cima. Se o camponês resistisse àquilo tudo, mandava matar. Os 5 camponeses foram pedir um aumento de salário na usina australiana e simplesmente mataram, fuzilaram os camponeses. É. Minha mãe, quantas e quantas vezes não recebeu lá gente ferida para fazer tratamento, alguns ferimentos graves, né? É. Demorou um pouco, mas também a luta de 55 para 59 foi meio pesada.